Foi. Eu tinha. Quando eu cantava funk, eu tinha um rap. Um ou dois rap. Eu tinha um ou dois rap. E falava do quê? E era Guerreiro de Fé o nome. Guerreiro de Fé. Ah, já era uma parada assim de. Guerreiro de fé, pode crer que num cajelo guerreiro não dá mancada, não dá pé, não amarela. Aí, tipo, falando sobre trabalho e tal, e tipo, né? Inspiração e tal. Isso. Era Guerreiro de Fé, o outro. Era uns três, mano. Uns três. E tinha um rap, cara, que foi até um rap profético, mano. Rap profético, Foi um vamos rap lá. profético, velho, porque eu falava assim no refrão, ó. É, se liga nas ideias, porque eu não me iludo. Tudo sem Deus é nada e nada sem Deus é tudo. Se liga nas ideias, porque eu não me iludo. Tudo sem Deus é nada e nada com Deus é tudo. Ah, É nada é com verdade, irmão. Deus. Entendeu? Se você não tiver Nadar com nada, Deus se é você tudo de tiver bom? nada Ah, tá. e tiver Deus, irmão, você tem tudo. Pode crer. Agora, se você tiver ricão, pá, bilionário, pá, curtindo, você pode ter o cara mais milionário no mundo. Se você não tiver Deus, irmão. Tem Tá, nada. tipo, nada de estar no mar, te afogando, aí você. Entendeu? Me afoguei nas águas do batismo lá, aí mudei pro rap. E aí do É rap. porque assim, eu não gostava da minha voz no funk, não gostava. Depois que eu desvinculei com o DJ lá, aí é que eu falava pros DJ, não, põe efeito, tal, aí deu uma melhoradinha assim na parada. Quem queria ficar fazendo bagulho com efeito, mano? Tá de Lógico, irmão. brincadeira? É original, mano. Original não dava não, É, mano. você, se você, se fosse hoje em dia, você ia se dar super bem com essa rapaziada que só usa autotune pra gravar, né? É verdade. Né? Porque agora os propósitos de Deus é outro, né, mano? Uma vez eu engatinhando na fé, eu indo trampar, eu falei, mano, tô fazendo uns rap, uns reggae cristão. Eu falei, mano, eu vou fazer um funk consciente e vou cantar e vou falar de Jesus para aqueles doidos lá do baile, mano. Você já tinha essa brisa já? Aí quando eu comecei a ir para a igreja, mano. Aí eu falei, eu vou fazer um funk consciente. Então, mas peraí, conta pra mim como é que foi que você conheceu a Cristo? Pela dor. Como? Pela dor de corno. Ai, meu Deus do céu. Você... Breno também, Breno? O Breno nem fala, nem fala. Nem Ele fala. chora, ele chora, ele chora. Não, não fala não, ele chora esses bagulho. Mas chifre é que nem caixão, Breno. Um dia todo mundo tem o seu. No caso, se for contar todas as namoradas que eu tive, eu já tenho uma funerária inteira. Mas tudo bem, que os olhos não veem, o coração não sente, né? Mas conta, como é que foi? É que o Breno deu uma intervenção ali tão natural. É, nem fala, mano. E ele é bonitinho, né, mano? As minas traem ainda. As O Breno é cachorras é fogo. brunitão. O Breno é brunitão. O Breno Tá bonitão. brunitão. É o menino de papai, é! Fala aí. Então, Como você conheceu a Cristo? como que eu conheci a Cristo? Mano, eu cantava funk, mano. Eu lembro que tipo assim, eu só fazia funk putaria, mano. Eu só fazia putaria que eu falava, mano, eu não tenho uma voz da hora para fazer um consciente. Eu até tentava, mas quando o Paque ia mostrar com produção, com tudo, eu falava, mano, tá zoado. Aí eu falava, não, mano, não faz não. Aí eu só fazia nesse sentido. Eu falava, é o que dá dinheiro, pá. Mas dentro de mim, Não mano. tinha, você não tinha um compromisso. Dentro de mim eu falava, mano, por que que as pessoas são assim, velho? Você fala de prostituição, de droga, de mulher. Aí todo mundo escuta. Estoura, pum. Falei, por que que quando a gente fala as coisas de Deus. Eu falei uma vez com o DJ. Eu falei, por que que a gente fazendo. Falando coisas de Deus, ninguém quer ouvir, velho. Fazendo as coisas boas, você fala, Certo. pô, o negócio é trabalhar e tal. Por que que ninguém quer ouvir esse som assim? Aí eu falei, vamos fazer uns funk falando de Deus, mano? Eu falei uma vez pra ele. Ele, ah, vamos, tá, mas naquelas, né? Vamos. Aí eu também não fiz. Porque o que eu tinha assim. Falava, mano, se eu fizer, não vai dar em nada, ninguém vai ouvir. Pode crer. Porque na minha cabeça era a fama, né? Ah, entendeu. Mas e aí, você chegou a fazer essas músicas? Hoje em dia você sabe o porquê que as pessoas não ouvem? Sei, né? Porque o mundo jaz do maligno, né, mano? Então, tipo assim, o que é bom pra galera
é o que o mundo prega, irmão. Você entra no Facebook, você vai ver nos stories lá das pessoas, cara, tá todo mundo num bar, numa festa, zoando, curtindo e tal. Mas muitos ali, cara, tá no vazio. Vazio. Vai lá, curte, tô feliz da vida e tal, mas chega em casa 5, 6 horas da manhã e fala, mano... Tipo assim, eu mesmo chegava assim, mano, eu zoava, curtia e tal. Então, mas aí, tipo assim, mano, você acha que a música honesta, então, não vira? Não é que não vira, cara. Vira, irmão. Vira. Se você for perseverante, pá. Porque tem aquele mano lá, o Max, né? O Marx. Ele canta muito, então, o Paulinho da capital também. Ele fala muito sobre, tipo, e se Deus é por nós, então, quem será Jesus contra olhou nós? Pra mim. Depois a gente canta essa. Não, quero cantar agora.